Tô tão nervoso. Então, tem algo que eu preciso te contar antes de fazer isso. Mas calma, não fala assim, porque aí eu fico nervoso. É que meu pai é um pouco complicado. Mas como assim? Ele é conservador. Não, não é isso. É que... Ele é homofóbico. Não, não é nada disso. Ah, você ainda não contou pra ele, ele não sabe de você. Não, também vai não é isso, vai me falar que calma. Ele é bolsominion. Não! Eu sabia, mamá, ovo genocida. Calma, deixa eu falar. Mas então explica, meu amor, porque eu sofro de ansiedade. Mas você me deixa falar. Ah? Eu estou tentando encontrar alguma maneira de falar pra você que aqui em casa as coisas não são tão comuns. Mas como tudo em nosso relacionamento, hoje não podia ser diferente. Eu tento te falar algo, mas você não deixa. Fica falar e não para. Ah, agora você vai ter que me ouvir, porque eu falo aqui, porque você nunca tem a atitude de falar. O que você quer que eu fale? É como aconteceu nessa festa, agora você me deixa sozinho. Você sai, é por isso que nosso relacionamento é assim. É por isso que eu quero fazer isso faz tempo, mas nunca tive coragem. Quer saber? Eu vou embora. Não, calma. Não, você é insuportável. É insuportável e eu... Oi, pai. E o seu namorado? Ele foi. Não vai me dizer que você contou que eu